deusa não nos abandonou. Ela mandou a ungida. Ainda dói, mas fiquei mais esperto. Você está criando raízes. A ungida da mãe de todos. Temos muito a fazer para as defesas. Não vai ser você quem vai me impedir. Temos muito a fazer para as defesas aguentarem. Não podemos deixar isso acontecer novamente. Nem sempre dá para vencer. Na próxima estarei atenta.